e o Paulo Figueiredo Show. Tenho muita felicidade em dizer que o Paulo Figueiredo Show está sendo líder de audiência em todas as edições do programa. Da última vez demos um capote aí na Jovem Pan, na CNN, 20 mil pessoas nas múltiplas plataformas ao vivo, audiência que só está crescendo, o canal do Fio Diário só está crescendo, o canal da TV Flórida está crescendo, e o canal do Paulo Figueiredo Show também, que ontem passou dos 231, 230 mil, 231 mil inscritos, com quase 70 mil pessoas inscritas em um só mês. Mas o canal do Paulo Figueiredo oficial, aquele que tinha um milhão de inscritos, esse continua bloqueado no Brasil pelo Alexandre. Há mais de um ano sem justificativa, junto com todas as minhas redes sociais, meu Twitter, com 1,4 milhão, e etc. E todos esses canais novos, é importante que vocês saibam, esses canais novos que transmitem o programa, eles podem ser bloqueados a qualquer momento. E qual o antídoto para isso? Qual o antídoto? Paulo, o que eu faço? O antídoto para isso é o VPN. No VPN, as pessoas que estão. Acessando com VPN, continuam vendo todas as minhas redes originais. Nós estamos aí já com centenas de pessoas nos assistindo pelo ex bloqueado no Brasil, e pelo e canal original do YouTube. Agora a Anatel também está com esse super poder de polícia que pode remover conteúdo, pode vasculhar a sua vida, o que, que você está vendo na internet. Então, se você quer navegar com privacidade, você quer poder ver o que você quer na internet, não quer ter medo de perder o Paulo Figueiredo show, o show do Constantino, o show do e o que quer que seja, da Ludmilla, você quer poder escolher o que você vê, você não quer que nenhum ditador queime os livros que você lê, a única forma de conseguir isso hoje é através de um VPN, e você já deve ter ouvido falar desse negócio de VPN, tem um monte de gente aqui no chat, eu sempre peço aqui para as pessoas que estão é, falando, que estão vendo através do VPN escreverem, é, e elas estão vendo meu canal original, etc, o VPN serve para, é um aplicativo que você instala no seu computador ou no seu celular e ele garante a sua privacidade, a internet não sabe que você está acessando o site do Shandakistão e aí você tem acesso a todo mundo livre, leis de privacidade da Suíça, é, tem acesso ao a, a, o catálogo da Netflix dos, dos outros países e por aí vai. Olha, eu utilizo há bastante tempo o Proton VPN. Tem anos que eu já uso eles e agora eu tenho orgulho deles serem patrocinadores do canal. Mais de 5 mil pessoas já baixaram o Proton VPN com o nosso link aqui. E se você clicar nesse link, esse link está aqui na descrição do vídeo. Você também consegue baixar ele? Tem para Android, tem para Windows, tem para Mac, tem para tudo. Você instala, faz uma conta, aperta um botãozinho e aí você tá de volta no mundo livre. tá fora da intranet do Xandão e bem-vindo à internet. Não tem é, presidente da Anatel, burocrata super poderoso. E eu digo isso: é um, poder, é um dever cívico seu. Você não pode deixar que as pessoas nos censurem. Não somos nós que temos que ficar abrindo milhões de canais. Porque no momento onde todos tiverem VPN, a gente não precisa fazer isso. E custa baratinho, são 5 dólares por mês no plano de dois anos. Também tem uma versão gratuita que está aqui no link da descrição. É só você entrar, baixar. Como eu disse, é, milhares e milhares de pessoas já baixaram. Não pode ser 5 mil, tem que ser 50 milhões, tem que ter 100 milhões de pessoas baixando. Pois bem, vamos falar sobre o primeiro assunto aqui, porque na semana passada eu mostrei aqui no programa uma pesquisa feita pelo IBESP, que é um dos institutos mais sérios que nós temos aí no Brasil, mostrando o tamanho da queda. Da popularidade do Lula. Não sei se vocês lembram, vou lembrar para vocês. A aprovação do Lula estava na casa dos 31%, enquanto a reprovação estava na casa de 44,8%, praticamente 45%. E são números horrorosos. Tá? É. 31% é a aprovação do Joe Biden. Para vocês terem uma ideia. Tá? É, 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 um, é, um governo onde, é um número onde o governo já começa a ter problemas para se manter. E aí, ontem, saiu uma pesquisa do, do Poder Data, do Poder 360, que é um instituto sério, é, e ele mostrou uma reprovação parecida para o governo, parecida com a do IBESP. Os números casaram, reprovação de 45%. E o Poder Data utiliza uma metodologia um pouquinho diferente da do IBESP. O IBESP tem a opção do regular, eu não gosto disso, mas já falei para eles, mas eles gostam de botar igual do regular, e o Poder Data não. Eles fazem, o Poder Data faz aqui nos Estados Unidos aprovação e reprovação mas a reprovação cravou o mesmo número, né? o mesmo número. E o que é interessante é que na pesquisa do Poder Data, o Lula começou o governo com 39% de reprovação, ou seja, agora está com 45, subiram seis pontos. É, é, é muito em pouco tempo. Tá? E principalmente nós não tivemos grandes fatos. E, então pensa, já nesse momento o Lula bateu segundo essas pesquisas o pior momento. De aprovação popular do seu governo, não é pouca coisa. Tá? E, e é por isso que nós falamos também aqui na semana passada sobre o contrato de 200 milhões que o Lula tava, tá enfiando em publicidade para continuar comprando os vagabundos da grande mídia, os passadores de pano, né, tentar salvar a imagem do governo. Agora, hoje no programa a gente vai ver por que, que isso não vai funcionar. Não vai funcionar. E eu vou explicar isso de uma forma quase técnica aqui. Em toda eleição, tem dois pontos que são chave. Tem dois pontos que são cruciais, principalmente para o brasileiro: economia e segurança. O Brasil é um país muito violento, então a segurança tem um peso muito grande. Em outros países como os Estados Unidos, a imigração tem um peso grande, no Brasil não tem tão grande. Mas no Brasil, economia e segurança uh, são centrais. A economia é universal. Você tem um estrategista americano. Um marqueteiro democrata da campanha do Bill Clinton, que fez também parte da campanha do Joe Biden uh, passado, James Carville, ele ficou famoso porque ele disse a frase: é a economia, estúpido. Né? É a economia que decide o resultado das eleições. Para o Carville, se. Estou é, falando de novo de um dos caras que tem maiores estrategistas de campanha eleitoral da história. O Carville diz que se a economia vai bem, o candidato é reeleito. Se vai mal, dá a oposição. Eu acho que hoje a situação ideológica é mais complexa do que isso, né? Mas a gente sabe que a economia continua tendo um peso gigantesco. Aquele vírus lá chinês, né, foi uma grande arma para derrubar a economia mundial e tentar impedir a reeleição de vários líderes de direita no Brasil, no Reino Unido e principalmente nos Estados Unidos, é, cuja economia estava bombando sob o governo Trump até chegar a pandemia. Eu não estou dizendo que foi só isso, eu não sou desses. Mas, eu, até porque eu não sei, mas certamente essa foi uma situação da pandemia, foi aproveitada para fins eleitorais, isso é inegável. Todo o processo nos Estados Unidos de votos impressos na casa das pessoas, que foi o processo por onde, segundo o documentário 2000 News, alteraram o resultado da eleição americana, tudo isso foi com a desculpa da Covid. Né? E além do resultado da economia estar tá numa situação pior e, e, com isso, dificultar a chance do Trump. Se, se a eleição tivesse ocorrido com o estado da economia antes, todo mundo dava que um ano antes a reeleição do Trump era barbada. Veio o que veio, aconteceu o que aconteceu, e o Biden acabou chegando no poder. E muita gente fala isso para o Brasil, né? Que o Lula só vai cair, ou melhor, o regime só vai cair quando a economia começar a piorar. Se a economia for bem, Aquela, e tem uma certa razão nisso, né? Se a economia vai bem, aquelas pessoas que não estão muito aí para política, etc., elas não prestam atenção. Infelizmente, essa é a realidade. Você é muito engajado, você está aqui, pô, tem milhares de pessoas aqui, dezenas de milhares de pessoas nos assistindo já. Mais de uma dezena de milhares de pessoas nos assistindo. E a audiência vai crescendo. Eu peço a você que dê aquela cravada no like, porque isso joga o vídeo lá para cima. Mas é importante dizer que. O Paulo Figueiredo Show, em geral, tem alguma coisa como 150 mil espectadores por programa. Depois vem os cortes. Se você for somar os cortes, a gente chega aí a um milhão de pessoas assistindo. O Brasil tem 200 milhões de pessoas. Mais de 200 milhões de pessoas, 220, 210, sei lá. A gente está alcançando ainda uma fração muito pequena, que são as pessoas que estão engajadas e prestando atenção na política. Não tem um número gigantesco de pessoas que não está. Eu estava falando com uma amiga minha, mora aqui nos Estados Unidos, brasileira, etc, etc, e eu eu falo não, ela ah, como é que está o seu Locos? Eu falei meu Locos, o Locos foi fechado no Brasil, o Locos fechou, não é possível, que absurdo. Eu falei, pois é, eu falei o Rumble também aconteceu, é mesmo, que absurdo, eu não sabia disso. Eu falo mas como é que você não sabia? Mas e o seu passaporte devolveram? Eu falo não. Estou tô, tô sem passaporte, eu tô, eu tô, tem, aumentaram a perseguição contra mim de lá para cá. Ela, e você não pode recorrer em lugar nenhum. Então, as pessoas que são próximas a mim, pessoas que são inteligentes, às vezes conservadoras, elas não sabem o que está acontecendo. Só começam a prestar atenção que a coisa está ficando feia quando a economia vai para o espaço. Então, a Dilma caiu quando o Brasil foi colocado no governo Dilma na pior crise econômica de toda a sua história. Não foi moleza tirar o PT do poder. Foi a custa do sangue de muito brasileiro, como disse um profeta aí, da primeira vez. Né? E eu não sei se o Lula e o regime vão cair com a economia afundando, é, mas que a economia vai afundar me parece inevitável. Então você pega... Né, a Dilma mergulhou o Brasil naquele déficit que tinha sido até então o maior da história do país. Né? No ano passado... O governo que tinha feito campanha, eu digo até então, porque no ano passado o governo que tinha feito a campanha prometendo um déficit zero, né? já na entrada acabou com o teto de gasto, substituiu pela fraude do arcabouço fiscal, com aquelas mil Leitoas da vida defendendo, dizendo que era com um entusiasmo, o que uma fraude, porque arcabouço fiscal era uma piada, era, uma, era um cheque em branco para o governo gastar o quanto que ele quisesse. Depois eles começaram, eles vão de mansinho. E vão de mansinho. Não! Haddad, vai ter um déficit de 1% do PIB. 100, bilho, 100 milhões, 100 bilhões de déficit. Aí eu, eu cravei no início do ano passado que a gente ia encerrar um ano em 200 bilhões de déficit, que era o dobro do que o governo estava prometendo. Vocês lembram disso? No fim das contas, fecharam com 230 ou 249 bilhões, é, depende da conta. De déficit primário, e aí fizeram. Eu falei que Dilma era o maior déficit da história do Brasil. E aí o governo Lula foi lá e falou: Hold my beer, como a gente diz em inglês aqui. Espera aí um pouquinho. E fez 250 bi de déficit. E esse passou a ser o maior déficit da história do Brasil, excetuando, claro, o ano de pandemia. Que aí não, não adianta, não, não conta. Mas tirando o ano de pandemia, o maior déficit tinha sido da Dilma. O Lula foi lá no primeiro ano e fez o maior déficit da história. Aí veio o papo de que não, isso foi porque no ano passado teve precatório, crédito extra, não sei o que, blá blá blá. Começaram 2024, em 2023 falaram, não, ano que vem vai ser déficit zero. Aí o Lula, já no meio caminho, em dezembro, começou a dizer, não, déficit não tem que ser zero. O importante é crescimento. Pois bem, a gente está agora em fevereiro. Em fevereiro. E eu quero colocar aqui uma notícia para vocês. Estamos ainda em fevereiro. Tá? Deixa eu botar aqui. O governo antecipa pagamento de precatórios e o rombo é das contas bate recorde em fevereiro. Recorde no final das contas, tá? O governo Lula fez só em fevereiro de 2024, 58,4 bilhões de déficit em um mês. Ah, anteciparam o pagamento de precatória, Mesma história. Você vai ver as mira da vida falarem a mesma coisa. Essa galera que publica coluna é, entenda como o desemprego e inflação pode ser bom. Sabe? Esse é que vão... Entendo... Gente, vamos descer para a terra. O governo brasileiro gastou quase 60 bilhões a mais do que, arrecada, do que arrecadou em um único mês. Sendo que o, esse é o governo que herdou um superávit de mais de 30 bilhões do governo anterior. Superávit! tá fazendo cinco, 60 bilhões de déficit em um mês. E mais! Não é que a está ah, em déficit porque a receita caiu. Não! A receita em fevereiro subiu quase 10%. Em relação ao ano anterior. Ou seja, é como se o governo tivesse ganhado um aumento de 10%. Só que as despesas correntes, está aqui na reportagem, só as despesas cresceram quase 20%. Não tem como se sustentar um negócio desse. Então, eu querei a previsão do ano passado, falei que iam ser 200 e foram quase 250 de, de déficit. Eu estou projetando 300 bi de déficit esse ano. Dá mais de meio trilhão em dois anos. E vocês precisam entender o seguinte: o Brasil emite dívida indexada à inflação. Isso é, in, isso é irresolvível. Dívida indexada à inflação é irresolvível, porque os outros países, quando eles começam a ter um endividamento, os Estados Unidos mesmo, endividamento muito alto, sobe a inflação, o valor real da dívida cai. No Brasil, em dois anos, a dívida explode. E o Brasil não são os Estados Unidos. A gente sabe o que, que acontece. É retirada de investimento, é rebaixo de rebaixamento de, de, de investment grade. Aí começa a campanha internacional dos donos da grana para fritar o governo. E a gente vive tudo o que a gente viveu em 2015. Agora, essas são as contas públicas. As contas públicas. O reflexo na economia real, na sua casa, às vezes demora para chegar. Mas eu converso com as pessoas no Brasil e eu estou dizendo para vocês há muito tempo. Eu estou ouvindo as pessoas só reclamarem. O quero que você, você que está me acompanhando aqui, responde aqui no chat, no seu setor. Se você é manicure, no setor de manicure você de calçado, setor de calçado, comércio, setor de comércio, mas onde, onde quer que você seja, motorista, tem muito, um abraço aqui para os motoristas de aplicativo, de táxi, que me acompanham, um abraço grande para vocês, para vocês que são caminhoneiros, todos vocês que me acompanham. Eu, perde um segundo para me dizer aqui no chat agora, a economia para você, de verdade, responde de coração, melhorou ou piorou? Não quero ouvir coisa ideológica, não xinga, não, eu quero saber, seja realista. Porque às vezes a economia pode ter melhorado. Isso não significa que o governo seja um bom governo. A economia não é o único fator, apesar do que acha o Carver. É, eu estou vendo. Aqui não, não tem um. Não tem um dizendo que melhorou. Agora, eu quero dizer para você. Você não está sozinho. Você não está sozinho. Deixa eu abrir aqui uma outra notícia. Percepção de piora na economia supera em muito. A de melhora, todas essas notícias para vocês saberem são no canal, do, no, no site do Paulo Figueiredo Show. O link está aqui na descrição, paulofigueiredoshow.com. Se, se você entrar, você vai ficar por dentro de todas as notícias. A gente tem como você fazer um cadastro, você passar a receber o boletim todos os dias no seu e-mail pra, com as principais notícias para ficar por dentro e tal. Mas olha, olha essa notícia aqui. Percepção de, economia, de piora na economia supere muito a de melhora. O levantamento é do Datafolha. Então, repara, até segundo Datafolha. 41% dos brasileiros acham que a economia piorou, piorou, tá? Nos últimos meses, nos últimos meses, contra 28% que acham que a economia melhorou. Eu não sei onde é que estão esses 28%. Certamente não estão aqui no chat. É, talvez na redação dos jornais, eu imagino, né, o pessoal do, do Datafolha, que é do Grupo Folha a verba tá correndo solta lá, então melhorou a economia para isso, acho que a Daniela Mercury, sei lá, aquela outra lá que é, como é que é, tá na TV Lula com uma verba milionária, como é que se chama? Aquela que fazia video show, Cissa Guimarães, né? A economia para delas, porra, melhorou demais. Mas se até no Datafolha tá assim, 28 contra 41, imagina no mundo real. E olhem a própria pesquisa, tá? Se você olhar aqui e for lendo notícia, em dezembro eram 33% achando que tinha melhorado e 35% dizendo que tinha piorado. Agora 41% acham que piorou. Só 28% acham que melhorou. Ou seja, até segundo o Datafolha, a sensação geral é de desgraça. Agora, eu falei que eram dois pontos que importavam, né? Na economia e a segurança. E se você acha que os números da popularidade do governo na economia estão ruins, deixa eu te mostrar os da segurança. No caso da segurança, 80% dos brasileiros, 80% dos brasileiros acham que a segurança pública piorou. 80%, 8 em cada 10. Ou seja, eu, eu falo assim: o Lula tem 45% de reprovação, mas 80% dos brasileiros acham que a segurança piorou. Como é que pode isso? A conta não fecha. As pessoas estão achando que, mesmo a segurança tendo piorado, isso não é um problema do governo Lula? É isso mesmo? É coincidência que os crimes tenham um desabado no governo Bolsonaro e quando começa o governo Lula, em um ano, 80% dos brasileiros acham que a situação piorou? Com, mesmo com a imprensa, porra. V, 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 céu de brigadeiro na imprensa. No Bolsonaro era só desgraça. No, agora com o Lula, céu de brigadeiro na imprensa. E você tem aqui pesquisa da Quest: 79% dizem que aumentou, 15% dizem que ficou igual, e só 4% disseram que diminuiu. Faz o L. Peraí. 4% acham que diminuiu? Se o Lula teve 45% dos votos. Pô, tem 41% das pessoas que eu falo assim, faz o L, queridão. Faz o L. A violência aumentou, né? É esse cara aí que você botou no poder. Em, todos os, em todas as regiões. A, a, a região Sul, 83. Sudeste, 81. Nordeste, 79. Agora, pessoas pretas, as palavras são deles, da pesquisa, são as que mais sentiram o aumento da violência. Seguidos de brancos, com 79, e de outras coisas, o raço, 73. Claro que os coitados são os que mais é, se ferram agora. Olha, esse número é, é, é absolutamente. Isso aqui tinha que ser a manchete do, de todos os jornais: metade dos entrevistados já sofreu assalto, furto ou roubo pelo menos uma vez na vida. E 85% das pessoas conhecem alguém que passou por isso. 81% acham que o problema. Que, a, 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 acham que o crime organizado. E a violência são problemas nacionais. Só 16% acham que é problema local. Ou seja, as pessoas sabem que é culpa do governo Lula. 83% acham que o crime organizado tinha crescido. 3% acham que diminuíram. Isso é uma coisa impressionante. Lembra que o TSE não deixava eu dizer que o governo Lula era o governo da bandidagem nas eleições? Era proibido. Se a gente pudesse falar a verdade, deixa eu dizer um negócio para vocês: não tinha maquininha que desse jeito. As Forças de Segurança Pública, 44% de aprovação. As Forças Armadas, com 44% de aprovação entre os entrevistados. A Polícia Federal ainda tem 36%, é, realmente devem ser os 36% que aprovam o Lula, alguma coisa assim. A PM, 23%. E o Poder Judiciário? O Poder Judiciário tem 17% de aprovação no Brasil. Vocês não têm vergonha de ter 17% de aprovação? Isso é menos de 2 em cada 10 brasileiros acham que vocês fazem um bom trabalho. Vocês custam bilhões e bilhões de, aos nossos pagadores de impostos. E, no entanto. 17% de aprovação em qualquer lugar vocês estariam na rua. Em qualquer lugar vocês estariam na rua. Qualquer que fosse a profissão de vocês, se vocês tivessem 17% de aprovação dos seus patrões, que somos nós, vocês estariam nas ruas, na rua, desempregados. E no entanto, vocês são os ditadores do Brasil. É só por isso que vocês não estão na rua. Mas vocês não tenham dúvida de que vai haver uma reforma do judiciário. E o pau vai comer. E vocês, juízes que estão nas instâncias inferiores, e não são muito melhores do que os do Supremo Tribunal Federal, não. Mas vocês vão pagar o pato. Vocês que estão calados, que estão com medo de reclamar do que fazem em cima de vocês, porque tem aquela politicagem, né? a gente sabe como é que é, tem o medo. Vocês vão pagar o pato. Porque não existe sociedade onde vocês têm um 17, um poder tem 17% de aprovação, em algum momento a sua sociedade não dê jeito em vocês. Não tem como. Façam uma autocrítica. Façam, olhem no espelho. Tem hombridade. Não é como você, a sua vida, doutor, excelência, eu sei que a sua vida é tomar café da manhã que a tua empregada botou na mesa. Depois você vai lá para o seu squash, para a sua academia. Aí chega lá no. Encontra os amigos do clube. Aí chega lá no, no gabinete à tarde, aí despacha. Aí à noite sai com High Society, ali na Faria Lima, na Dias Ferreira, né? almoça é sempre no, no restaurante bacana. Não tem nenhum contato com o povo. Zero contato de povo na sua vida. Zero. Os eventos são os eventos com os advogados, todo mundo puxando o saco. Todo mundo. Eu sei como é que é a sua vida. Eu conheço não eu tenho muito amigo juiz. Eu sei como é que é a vida de vocês. Agora, no Brasil, real. Isso é Quest, hein? Instituto de esquerda. 17% de aprovação. Pior. Se você pegar o não confia. Uma, a maior desconfiança do brasileiro 24% é contra o poder judiciário e aí vocês querem comandar o processo eleitoral no Brasil o poder que tem menos credibilidade é o poder que gerencia fiscaliza e conduz o processo eleitoral Como é que, vocês são funcionários públicos como é que vocês querem que eu não cobre vocês e aí, ah, ele tá falando isso vamos derrubar as redes dele tá atacando as instituições que atacando as instituições, meu filho você é um ataque às instituições. 17% de aprovação. 24% da população não confia, não é? Confia pouco. Eu digo, 24% não. Vocês são as, a instituição menos confiável do Brasil. 53% consideram que a justiça não tem feito o que pode para resolver a violência. A maior parte do Brasil. 94% do país querem reduzir a maioridade penal. 94% todo mundo. 90, enquanto vocês estão soltando vagabundo, enquanto o STF está proibindo operação na, no, na favela, operação de helicóptero, 93% ao, querem a aprovação da pena aumentada para os criminosos com armas pesadas. E 77% acham que tinha que ter pena de morte no Brasil. O que é paradoxal é você querer que ter pena de, tenha pena de morte no Brasil aplicada por esse judiciário que só 24% confiam. Que a pena de morte não vai ser é, uma enquete no, no Big Brother. Vai ser esse judiciário que você não confia que vai aplicar a pena de morte. Então, pensa bem nesse negócio de pena de morte. Essa notícia está lá no, no canal do Paulo Figueiredo Show. No, no site do Paulo Figueiredo Show. Convido vocês a entrarem uh, e verem. Deixa eu pedir para aumentar o ar-condicionado aqui, porque tá calor, não sei se eu fico puto. <laughs> Vou esquentando, não tô achando quente aqui. Eu quero falar do. É, isso é uma palhaçada. 17%, uma vergonha. As Forças Armadas, 44%. As Forças Armadas já tiveram 70% de aprovação. E eu quero falar já já do cara do, do New York Times. Isso foi uma coisa. É, do, o negócio do New York Times foi uma coisa impressionante. né? Não sei se vocês viram a dancinha do. New York, a dancinha do New York Times. A gente vai ver aqui. Eu vou botar aqui. Vou até botar aqui para passar daqui a pouco. A dancinha do New York Times. Mas o dueto, melhor dueto, canta, mais, mais justo. Mas eu quero falar uma coisa para vocês. Eu embarco na próxima segunda-feira, agora já, mais uma vez para Washington. Eu vou ter a honra de gravar um vídeo para Prager U denunciando a ditadura brasileira vou me reunir até agora com pelo menos cinco congressistas e a equipe deles aqui dos Estados Unidos é, um follow up da visita que a gente teve antes a ideia é que eu saia de lá com o rascunho da lei que vão fazer para possivelmente sancionar o Brasil e autoridades brasileiras também Vou discutir o condicionamento das verbas que eles mandam para o Brasil. Uma das frentes que a gente está atacando também para que seja cortado, sejam cortadas as verbas de a, a ajuda de Amazônia, ajuda de não sei o que para o Brasil, porque quem, aqui quem determina o uso das verbas é o Congresso. Então, quando o Biden promete algo, ele tem que pedir ao Congresso e a gente vai criar uma uma awareness, como diz assim, uma conscientização sobre a situação do Brasil para condicionar. Olha, vocês se comportem como democracia e aí a gente manda o dinheiro. E, acima de tudo, eu quero sair de lá com uma data para uma ou umas audiências, porque agora a gente está vendo em dois comitês diferentes, para as audiências sobre a ditadura brasileira. Um trabalho de formiguinha, de conscientização. Tá? Mas cá entre nós dessa vez, é, eu estou indo sozinho. Estou indo sozinho, não tem ninguém que vai comigo, não tem comitiva, não tem deputado, não tem ninguém me ajudando lá, não tem empresário, não tem nem, nem um amigo para ir comigo dessa vez. E às vezes eu, eu confesso a vocês que eu fico meio assim, meio sozinho, me sinto sozinho, fazendo um trabalho que não é meu, essa não, não era a minha função, uh, gasto grana do próprio bolso, uh, não estou reclamando, não, mas eu gasto grana do próprio bolso para fazer um negócio que não me rende nada, só me prejudica, só agrava a perseguição contra mim, uh, que tem aumentado, o Lucas foi um, uma pancada forte, e dá uma certa solidão. Só que aí eu lembro que eu não estou sozinho. Primeiro porque Deus está sempre comigo e toda a glória e tudo o que eu fizer vai ser sempre a glória a ele, só dele Meu, o programa é líder de audiência vem de quem? quem que me dá o dom de falar o que eu falo? quem que me ensinou a falar a verdade? quem que está presente na minha vida? é ele, é ele né? quem que abre as portas? quem que me colocou nessa posição? se eu estou fazendo o que eu estou fazendo é porque alguém me capacitou, ele, toda a glória é dele então eu não estou sozinho mas eu também me, não me sinto sozinho porque eu tenho vocês que são os meus apoiadores Seria absolutamente impossível é, arcar com o que eu estou arcando sem os apoiadores. Então, aqui eu estou fazendo um, um agradecimento aos meus apoiadores. Nada seria possível, nada disso seria possível sem vocês. E eu faço também um apelo e um convite àqueles que ainda não me apoiam. Se você ainda não me apoia, é, você tem basicamente duas formas de me apoiar. Duas formas. Eu não recebo verba do Lula, não recebo verba da, do Jorge do Soros. Só tem, tem essas duas formas de você me apoiar. Você pode ser meu apoiador, você tem uma série de benefícios, em breve o site vai ter áreas fechadas, matérias fechadas, lives exclusivas, etc. Então você tem é, benefícios exclusivos e tem desconto nos meus cursos, mas acima de tudo você me apoia. Quantia pequena, 7 dólares por mês, se você usar esse cupom que está aqui na descrição, é, são 5 dólares por mês. Ah, 26, 27 reais, uma coisa assim. Cara, é menos que uma promoção do McDonald's, é menos que, menos que um lanche. É, é um valor baixo para que tenha muita gente apoiando, para que eu fique pouco vulnerável. Pra se houver uma oscilação, uh, eu tenho uma garantia de uma renda mensal, porque eu preciso parar de sangrar. <laughs> o dinheiro morreu vai acabar. Então uh, eu preciso de muitos apoiadores. Perdi muita gente quando ele fechou o Lucas no Brasil. Perdi mais de 300 apoiadores quando ele fechou o Lucas no Brasil, uma pancada violenta, é, e agora eu tô pedindo para as pessoas me apoiarem no site. Agora, se você é uma pessoa que está numa situação melhor, só assim: pô, 25, 26 reais para mim realmente faz diferença, mas pô, eu tô andando de acabei de comprar um carro de um milhão, acabei, porra, vou viajar, vou gastar 50 mil na viagem. Pô, estou tô, tô usando um relógio que parece o do Alexandre de Moraes. Estou usando tênis caro. Não sei o quê. Pô, eu, eu poderia pagar 50 dólares por mês para garantir que o Paulo fizesse o que está fazendo. Pô, ninguém está fazendo além dele. Eu poderia pagar 50 dólares por mês. Como eu faço com outras pessoas. Eu, eu também apoio bastante gente. Eu não vou nem ficar dizendo quem aqui, mas inclusive gente no Brasil. Mas você, você, você pode. Se você pode, eu te convido a ser meu patrono Gold. Porque essas são pessoas que dão um apoio mais robusto. Essas são pessoas que eu sei que se o Alexandre derrubar de um lado, eu consigo chamar eles para apoiar de outro. Então, você tem os mesmos benefícios do apoiador, como patrono Gold. Eu te dou o curso A Morte do Jornalismo grátis, que só ele já vale alguns meses desse, desse apoio. Eu te chamo para um grupo de WhatsApp, que é o exclusivo dos patronos, que é onde eu converso, é onde eu pego pauta, é onde a gente entra nas discussões com gente alto nível, é um grupo de alto nível intelectual. E a gente tem uma reunião, a nossa próxima deve ser na semana, que vem reunião mensal, onde a gente está numa reunião zoom. É uma sala de reunião, onde você conversa, você fala, eu falo, cada um vai pedindo a palavra e a gente vai discutindo o que está acontecendo no Brasil. Então você tem essa opção aqui de R$ 49,99 por mês. Eu peço que você cogite a possibilidade de entrar no meu site. Tem um link aqui na descrição, paulofigueiredoshow.com.br apoia. O link está aqui na descrição e eu agradeço imensamente. Aqueles que me apoiam são, são vocês, são vocês que seguram a onda para mim. Falando em onda, é, eu fiz o programa de terça-feira e eu fiz você vê que o Olavo, o professor Olavo de Carvalho realmente é uma deixa eu pegar um carregador aqui, daqui a pouco meu celular vai acabar a bateria. Vocês, verem, vocês veem, vocês que o professor Olavo de Carvalho ele deixa o seu legado né na história. Então eu fiz na terça-feira no programa exatamente o que o Olavo de Carvalho ensinou. Então eu peguei a reportagem que estava todo mundo falando do Bolsonaro na Hungria, etc., e fiz uma coisa que ninguém tinha feito até aquele momento. Não sei se alguém fez depois. Mas eu peguei lá e mostrei quem eram os jornalistas que tinham escrito. E aí a gente achou o cara da Intercept, é, gente de ONG internacional, de, de esquerda, achou jornalista que já foi do governo. E a gente foi atrás do homem que é o cara responsável por esconder a ditadura ah, brasileira, o homem que esconde a ditadura brasileira do mundo. Não precisa saber disso. O New York Times ainda é o veículo que mais repercute. Ele não é o mais lido, mas ele é o que mais repercute. O que sai no New York Times acaba, pelo próprio viés de esquerda da imprensa. Né, um veículo de extrema esquerda hoje, o New York Times acaba sendo repercutido pelos outros veículos. Então o que sai no New York Times é levado a sério. E eu também falei aqui, inclusive, sobre o histórico do Times. Falei sobre o histórico do Times. O New York Times é famoso por ter escondido, por exemplo, a ditadura do Stalin. Ou melhor, eu vou, eu vou além, ele fez propaganda do Stalin. O, eu citei aqui, contei a história do Walter Durante, que ganhou o prêmio Pulitzer em 1932, cobrindo e encobrindo o governo Stalin, dizendo que estava tudo bem no país, que não tinha fome, que nada disso, enquanto o holodomor estava acontecendo o um massacre de ucranianos. Depois descobriu que o cara era um agente do Stalin. E não é, isso não é teoria da conspiração, não, pelo amor de Deus. O próprio New York Times reconheceu. Tá? Tá que o próprio New York Times reconheceu. New York Times, sobre ela, durante um dos mais famosos correspondentes da sua época, ganhou o prêmio por três artigos escritos em 31, analisando a União Soviética sob Stalin. Correspondente do Times e outros diz desacreditaram sua cobertura que desacreditaram essa essa no próprio site do New York Times tá só para ninguém achar que é teoria da conspiração então assim o que esse cara tá fazendo não é nem novidade ele tá fazendo a mesma coisa que o Walter Durante fez esse rapaz aqui esse Jack Nickas Que diz aqui no perfil dele, que faz um jornalismo ético, que ah, as preconcepções dele não ditam a história, que é imparcial, preciso, e faz um jornalismo melhor. Ele é muito cheiroso esse homem, meu Deus. É, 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 reporta com empatia e mente aberta. Trata todos os, os, os subjects, os, os personagens, com a mesma honestidade, a mesma honestidade e respeito. Independente das visões de mundo dele. Será? Aí a gente viu a reportagem que ele escreveu sobre o Bolsonaro e viu que na reportagem ele dizia que o Bolsonaro estava procurando asilo, ele dizia que o Bolsonaro estava fazendo isso, estava fazendo aquilo e depois admitiu que não tinha prova nenhuma. Esse é o vídeo passado. Só o corte desse vídeo já teve quase meio milhão de visualizações. Então você deve ter visto. Né? E eu disse aqui que ele era um militante. Só que depois que eu gravei o programa, viralizou um vídeo na internet mostrando um dueto. Que é uma coisa muito bonita. Um, um dueto. Eu não, não sei se eu tenho aqui. Eu não vou ter aqui. Vou ter o um vídeo. O um dueto entre o Jack e a ministra. Saindo aqui do New York Times, vemos aqui no prédio do jornal. Uma conversa muito bacana com ministro o ministro da Nikas, Cultura do Lula, Margaret Menezes. Vamos que é o correspondente do New York Times. Do Olha Brasil. ele Uma conversa foi super agradável. Conversa super agradável. Será que a conversa com o Bolsonaro ia ser agradável? Com o ministro... Cadê o Mário Frias? Mário Frias, você teve alguma conversa... Jack Ma... O Jack Ma... É, o Jack... Jack Ma é o outro. Esse é o Jack Nickas. O Jack Nickas, Mário vou te fazer essa pergunta aqui no ar depois você me responde no whatsapp o Jack Nichols, você teve alguma conversa agradável com você? falamos da, das políticas públicas falou das políticas públicas do com você no governo Bolsonaro não? teve essa visita bacana olha que bonito o ministério, oh! do governo do Brasil o oh, ministério governo do Brasil explicando as coisas, teve essa visita bacana? políticas da cultura, políticas da cultura. do presidente Lula o pro novo mandado do Lula. É isso aí, um beijo pra todo mundo. Estamos aqui trabalhando. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you. New York Times. Happy birthday to you. Yeah! Que boa! Muito bom, Não, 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 calma, vamos de novo. Não, não, calma que tem um negócio. Happy birthday to happy birthday, happy birthday. Não canta bem. Eu acho que cantou melhor Jack, se devia abandonar o jornalismo e focar na sua carreira musical. Cantou melhor que a Margarete Menezes. Cantou, vamos de novo. Isso é muito, isso é muito ridículo. É um desses momentos que tem que ficar para a história. Vamos ver aqui. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Ai, meu Deus. Ó, oh, bonito. <laughs> olha, olha o sorriso. Esse é o sorriso do jornalista isento. Mário Frias, eu quero que você me mande uma mensagem dizendo se o Jack Nickas. Cantou Happy Birthday com você? Se teve cobertura da, do, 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 do governo Bolsonaro, das ações da cultura. Eu quero saber. Ô, Jack, deixa eu ver se eu entendi um negócio. Essa, isso aqui é uma peça de propaganda do governo federal. Não estou dizendo assim, do ponto de vista figurado, mas do ponto de vista realista também. Porque. Aqui é uma propaganda do Ministério da Cultura. Jack, deixa eu, porque eu quero entender um pouco sobre os seus critérios. Deixa eu ver se eu entendi. Eu sou um jornalista perseguido. Você não pode negar que eu sou jornalista. Sou jornalista, fui para a faculdade de jornalismo, sou membro de associação internacional de jornalista, trabalhei, tinha o programa mais assistido do Brasil de política. Não dá para dizer que eu não sou jornalista. Não dá para. Se olhar o meu currículo, você vai ver que não dá para falar mal do meu currículo. Eu tive o meu passaporte cancelado, as minhas contas bancárias congeladas. Até hoje eu nunca tive uma notificação, uma intimação. Todas as minhas redes sociais derrubadas por ordem do judiciário brasileiro, supostamente para a época de eleições. Já passou a eleição, as redes não foram devolvidas. Eu não sou o único. Tem o Alan, caso do Alan, governo americano, seu governo, Jack, dizendo que o Alexandre queria extraditar um jornalista por crime de opinião. Seu governo que eu disse. Milhares de presos em condições desumanas. <laughs> essa, essa, essa foi muito bom. Gente com pena maior do que traficante de droga, deputado preso, Bolsonaro sem passaporte, nada disso é digno de reportagem do Times? Mas as ações da Margareth Menezes são. Quase um milhão de brasileiros na rua em São Paulo. Você mentiu, você disse que foram 185 segundo agências críveis. Vê o meu vídeo a respeito, você vê que as agências não são nada críveis, são um bando de militantes que tiraram uma foto na hora errada de propósito para mostrar que o negócio estava vazio. Você sabe disso que você não é trouxa. Você é tudo menos trouxa. Você não reportou praticamente nada sobre as manifestações brasileiras. Todos os dias, congressistas brasileiros dizendo que o Brasil vive uma ditadura no plenário. Os congressistas vieram aos Estados Unidos, mais de 20, denunciar a ditadura do Brasil. O presidente da Comissão de Direitos Humanos do Congresso dos Estados Unidos, da Câmara, da Casa dos Representantes, diz que o Alexandre é um ditador que viola direitos humanos. Congressista mais antigo dos Estados Unidos. Nada disso você quis reportar? Mas, quando chega a hora de fazer matéria sobre o Bolsonaro na Embaixada... Daí a acusação sem prova, né? Como a gente mostrou aqui, opinião no meio da matéria, etc. Daí é Tigrão, né, Jack? Uar, né? Mas além de ser Tigrão para falar do Bolsonaro, tem que ser essa tchutchuca aí para falar do Lula? Faz até dueto mas que gracinha! Uma graça, Jack, volto a dizer tem que entrar pra, pra música você tá, tá afinado, rapaz leva jeito mas você é cúmplice da ditadura do Brasil não adianta se esconder debaixo dessa flema, isso pra mim vale porra nenhuma pelo contrário eu quero que vocês olhem para esse homem sorridente porque ele é tão culpado quanto o que tá acontecendo no Brasil quanto o Alexandre e companhia porque se a imprensa tivesse noticiando o que está acontecendo no Brasil, esse cara não durava uma semana. Ele é cúmplice. Ele é sucessor do Walter Durante. Faz a mesma coisa. Passador de pano de ditadura, capacho, agente militante. Tudo isso travestido de jornalista isento. Jack no Brasil acabou para você. Acabou. Todo você está desmascarado tá aqui. Alguém imprime essa foto, toda vez que o New York Times sair com uma reportagem, esse cara é o chefe do New York Times no Brasil. Toda vez que o New York Times publicar uma reportagem, você tem que olhar para isso aqui. Você tá nu, Jack. A gente vai se lembrar de você. Pode ter certeza. Você saber que você também pode se inscrever no meu site que eu tenho mostrado aqui as reportagens todas, você pode se inscrever gratuitamente para receber todos os dias no seu e-mail as principais notícias do dia os meus vídeos os artigos no boletim PF Bulletin o link está aqui na descrição mas você pode receber é de graça isso você pode fazer de graça se você porra não quer é, me apoiar seja lá por quê você vem aqui tem uma opção que você zero e aí, você tem contato com as minhas redes, caso sejam derrubadas, que eu vou ter o seu e-mail. Você vai ter acesso à minha comunidade WhatsApp, que eu vou mandar o um link para você por e-mail. Você vai ter uma newsletter com as principais notícias do dia no seu e-mail. Às vezes as pessoas não têm tempo de ficar vendo tudo que está acontecendo no Brasil. Eu gosto muito, eu assino um serviço que faz justamente isso. Eles mandam para mim as principais notícias do dia por e-mail. Eu pago por esse serviço. Você pode receber de graça as notícias que eu seleciono. Eu e a minha equipe, claro. Então, você pode entrar no meu site, no paulofigueiredoshow.com, e se você entrar, modéstia à parte, tá? Se você entrar no meu site, paulofigueiredo show.com, modéstia à parte, o meu site tá muito legal. Tem aqui, ó, ó, quem tá aqui. Ó, quem tá aqui. Mas você tem os meus vídeos todos aqui, ó, o último Paulo Figueiredo show, estudo bíblico racional, os cortes que são feitos, e as últimas notícias. Então, aqui as últimas notícias. Você pode entrar lá no site e você vai ter acesso. A tudo isso. E se você clicar na parte de apoio, você vai lá, se inscreve grátis, se cadastra de graça. E o site tem caído de vez em quando, mas é porque ele ainda está em fase de teste mesmo, porque tem tido muito acesso. E isso é um bom sinal, eu creio. Bom, falando em bom sinal, vou falar mais um assunto aqui. A gente ainda tem um tempinho de programa, não dá tempo. É, eu quero falar sobre eleição americana. Por que, é que eu quero falar sobre eleição americana? Porque essa é essa eleição que importa no mundo nesse momento. E eu já falava isso há um tempo. Né? Eu tenho um curso, o Fim da América do Mundo, como conhecemos, explicando como uh, as coisas que vêm dos Estados Unidos, desagam no Brasil, etc. Eu uso a política americana para explicar o que está acontecendo no mundo. E eu já, Mas eu acho que agora as pessoas perceberam. Agora as pessoas viram como o Biden influenciou a eleição brasileira, como ele garantiu, nas palavras do Financial Times, a eleição do Lula. Eu acho que hoje ninguém mais tem dúvida se o Trump fosse presidente. O Lula não era presidente, então às vezes a gente tem que prestar atenção que os nossos problemas não são às vezes só nossos problemas. Tem um problema, a gente vai falar sobre isso, sobre esse vírus que é internacional. É a mesma coisa. Então, quem entende, por isso que eu uso no fim da América, não tem turma nesse momento. As pessoas estão perguntando aqui no chat. Talvez eu abra uma turma no mês que vem, vamos ver. Talvez eu não abra mais turma nenhuma. Vamos ver como é que as coisas se colocam. Mas eu, eu uso isso para explicar porque o cara entende que nos Estados Unidos a coisa acontece de um outro jeito, mas a ideia que nasceu aqui é a mesma que chega no Brasil. Então, ah, Paulo, como é que resolve o problema do Brasil? Responde toda hora. Eu falo, mas você entendeu qual é o problema? Você está achando que o problema é só o Alexandre ou o Lula? Pior ainda, os que acham que é o Lula, meu Deus. não foi colocado lá. Colocado lá por quem? Ora, segundo o Judiciário, por eles. E pelo Biden. E por uma elite global. Então, os Estados Unidos, eles são uma espécie de janela para o futuro. Então, eu quero olhar. Mostrar aqui, acho que os paralelos são tão grandes, eu quero que vocês percebam essa notícia que eu vou trazer aqui para vocês. Não, isso não saiu em lugar nenhum no Brasil, por isso que é importante você assinar o meu site para você ver isso aqui. Não, não é essa, não. Cadê? É essa aqui. Ah, depois, eu, depois eu vou para outra. Pesquisa aponta: condenação judicial do, do Trump. Potencializaria a candidatura dele. Então, isso aqui é o seguinte: a Harvard, que é a universidade mais de esquerda dos Estados Unidos, então pensa numa pesquisa de esquerda. Eles, com, Harris, com o Instituto Harris, fizeram uma pesquisa que disse que, se o Trump fosse condenado por esse um dos casos que está sendo é, avaliado, que é o tal dos documentos sigilosos, que o Biden não foi nem processado porque o Departamento de Justiça disse que ele estava senil para ser processado. <laughs> não estou inventando isso, você não acompanha a história real. É. Ela fez uma pesquisa, e aí é o seguinte. Na pesquisa, mostrou que o Trump, caso ele seja condenado, a votação dele sobe. Sobe. Se o Trump for condenado, ele tem 54% dos, dos votos, contra o Biden, 46%. Ou seja, oito pontos de vantagem. Se não for condenado, essa mesma pergunta fez: em quem você votaria? E aí deu Trump com dois pontos de vantagem sobre o Biden. E essas, algumas pesquisas mostram uma vantagem menor, outras é maior, outras até menor. Tem pesquisa que está mostrando o Biden ganhando um pouco mais espaço. Já vou falar sobre isso. Mas a, ideia, a história fundamental não é essa, porque se conecta com o que a gente falou hoje mais cedo aqui sobre o judiciário e credibilidade do judiciário. O que essa pesquisa está mostrando é que se condenam o Trump por crime, ele ganha voto. Prestem atenção nisso. Ele ganha voto. O que vocês acham que está acontecendo com o Bolsonaro com essa perseguição do judiciário? O que vocês acham que acontece com o Bolsonaro se ele for preso no Brasil? Se ele for condenado por, pelo, pelo STF, que tem 17% de credibilidade? O que vocês, Vamos lá, vocês que são gênios aí que bolaram esse plano, que tá, até agora está dando mais ou menos certo. Vocês acham que está? Vocês não conseguem andar na rua, mas vocês acham que o plano está dando certo. Ninguém consegue comprar um pão na padaria, pegar um avião em Roma um dia a gente vai ver esse vídeo, o que aconteceu mas vocês não conseguem posar no aeroporto de Miami quando vocês não estão com os capangas então é pau dentro, pauleira mas parece que o plano de vocês está dando certo, 17% de aprovação do judiciário nesse momento segundo essa pesquisa da Quest que eu mencionei vocês que são gênios o que vocês acham que vai acontecer quando vocês prenderem o Bolsonaro? Não, estou falando sério. O, eu, ó, hashtag fica a dica. O Trump, se for condenado, vai subir nas pesquisas. O Trump tava disputando as primárias antes dele sofrer esses indiciamentos todos. Tinha gente que achava que o Ron DeSantis ia ser o candidato. Eu, eu sou da opinião que talvez até alguma direita fosse surgir no Brasil um pouco independente do Bolsonaro aí vocês fazem essa percepção implacável ao Bolsonaro o que, que acontece? então o Trump tá com vários processos de tentaram, de deixaram, aliás ele inelegível em alguns estados a diferença é que a Suprema Corte aqui é uma Suprema Corte, não é um grupo de militantes é, de esquerda, então eles reverteram essa decisão de tapafúrdia dos estados caso contrário o Trump estaria na mesma situação que o Bolsonaro eu sempre digo é o mesmo vírus, sistema imunológico diferente, mas é o mesmo vírus né? Então, o judiciário aqui, ele só se queima. Só se queima igual o Brasil. Vocês acham que isso é uma boa ideia? Agora, os democratas estão desesperados, que é o outro número que eu ia trazer para vocês. Eu estou falando literalmente desesperados. Tá? Porque se você olhar essa pesquisa aqui, aqui, da Associated Press, outro grupo de esquerda. 54% dos republicanos entrevistados estão entusiasmados com o segundo mandato de Trump, enquanto 40% dos democratas estão entusiasmados, têm o mesmo sentimento em relação ao Biden. O que isso significa? Olha isso. A pesquisa também é que 7 em cada 10 democratas usaram as palavras zangado ou medo. Para descrever como se sentiriam se o Trump ganhasse as eleições presidenciais. Já os republicanos têm um pouco menos do Biden. Um pouco menos de medo do Biden. Estão desesperados. Por que essa pesquisa é importante? Porque aqui nos Estados Unidos o voto é facultativo, então a pessoa vota se quiser. Com 40% da base entusiasmada, a chance do Biden ter uma boa votação é baixa. O que impulsiona ele é o medo do Trump. Só que o Trump já foi presidente e a América ficou muito bem. Então aquele medo começa a se dissipar. E o Biden vai ser candidato, pelo que parece. Uma das notícias que saiu aqui ontem era que o Obama tinha jantado com o Biden e o Obama meio que manda hoje no Partido Democrata. Então, ao que tudo indica, o Biden vai ser candidato. Obama disse que vai ajudar na campanha e tudo mais. Bababá. O medo da volta do Trump é gigantesco. A imprensa até bateu no Joe Biden um tempo, na expectativa de que ele fosse colocado para fora e um candidato de esquerda mais radical que o Biden fosse colocado. A imprensa está vendo que os números do Biden são muito ruins. E quando bateu nele, os números dele pioraram, porque até os eleitores dele assistem à imprensa. Mas agora que parece que ele vai ser candidato, que está com a benção do Obama, etc., a imprensa começou a dar uma trégua e o Biden deu uma recuperada nas pesquisas. E não é preocupante, porque o Trump continua na frente na maioria das pesquisas, e além disso, é, pesquisas têm sempre um viés de esquerda. E aí a gente tem que pensar, né? Pô, e se o Trump ganha nos Estados Unidos? Né? Se foi o Biden que garantiu a eleição do Lula, e se o Trump ganhar? A gente pode sonhar. A gente pode sonhar. chandão, reza aí. Acende uma vela. Para quem é que você acende vela, que eu não sei. Mas faz a tua reza aí pro Trump não ganhar. Porque se ganhar. Ai, ai, ai. Bom, eu quero muito o apoio de vocês para continuar fazendo o que eu tô fazendo. E com o Trump a situação vai ser muito, muito melhor. Mas eu preciso de cada um de vocês aqui é, me apoiando. A estratégia da esquerda é a asfixia financeira, é mais de um ano de bloqueio de contas, um ano e meio com todas as minhas contas bloqueadas no Brasil, passaporte cancelado. Uma, por, imagina, quem quer abrir empresa comigo né, na minha atual situação? Me torna um cara tóxico para qualquer negócio. O Locals que era minha grande fonte de receita o Alexandre fez favor de dar um jeito de fechar muita gente nem sabe disso muita gente não sabe que eu estou há mais de um ano com as minhas redes com as minhas contas bancárias bloqueadas então é, eu digo para você que hoje a forma de você me apoiar não é mais pelo Locals é pelo meu site o link está aqui na descrição de novo existe um valor muito pequeno de Menos de 7 dólares por mês, com um cupom de desconto cai para 5 dólares por mês, que é um compromisso que você pode fazer para eu continuar fazendo o que eu estou fazendo. Ou se você quer fazer parte do meu grupo de elite aqui de discussão, se você quer ter um compromisso mais sério com o Brasil, com o que eu tô fazendo, etc. E se você confiar, eu quero que você se torne um patrono Gold. Mas quase todo mundo, poxa, a gente está aqui com quase 20 mil pessoas nos assistindo, não é possível que uma parcela tão pequena de pessoas se tornem apoiadores a gente tem que perder essa cultura do consumo gratuito eu eu, eu, eu digo que o seguinte, a melhora do Brasil ela passa pela melhora do brasileiro eu acredito em pessoas virtuosas é a mentalidade dos americanos por quantos assinantes tem o Daily Wire quantos assinantes tem é, o The Epoch Times quantos assinantes tem o Tucker Carlson Network e não fazem boa parte do que eu faço e isso só é possível se as pessoas apoiarem, não fica pensando que você vai consumir conteúdo de graça, não existe conteúdo de graça. Alguém está pagando pelo seu conteúdo. Se não é o meu apoiador, se não é você que está pagando pelo conteúdo, é alguém que está pagando pelo conteúdo que você assiste. Geralmente um patrocinador. Geral, às vezes, o governo. E é por isso que você tem um monte de jornalista vendido. Então, o que eu estou te pedindo é a sua contribuição, não para que eu fale o que você quer ouvir, porque você sabe que muitas vezes eu não falo, você já deve ter percebido. Mas para eu continuar tendo independência de fazer o que eu faço. E esse é o futuro. Nada de verba de 200 milhões de publicidade do Lula, nada de 2 e 4 milhões que o Sleeping Giants recebeu do Jorge Soros. Você, você me financiando com seu com um pouquinho, 5 dólares por mês, 7 dólares, ou você com 50, para você é pouquinho, Números, a gente vai acabar chegando onde tem que chegar. Vou falar de mais um assunto, ainda dá, eu já estourei o tempo do programa, mas ainda dá para falar mais um assunto assuntinho, que uma das coisas que a gente mais escuta, eu pelo menos mais escuto, é Paulo, o Brasil tá virando a Venezuela. E eu digo a vocês que essa afirmação ela é quase errada. Embora eu mesmo já tenha dito isso, né? Mas em vários aspectos, o Brasil já virou uma Venezuela. O Gustavo Gaia falou isso muito bem no discurso dele aqui no Congresso dos Estados Unidos. Porque, na verdade, em alguns casos, a situação do Brasil está pior do que a da Venezuela. Por exemplo, eu já disse a vocês aqui que os opositores do Maduro não têm as redes sociais deles bloqueadas na Venezuela. Eu já disse isso. Então os meus pares na Venezuela estão falando livremente. No Brasil, quantos jornalistas estão sendo perseguidos? E eu quero ler rapidamente aqui algumas notícias para vocês, coisas que não vão sair é, como devem sair na Venezuela, no, no Brasil. O ato falho aí, né, Freud? É, deixa eu botar essa notícia aqui para vocês. Eu não sei se vocês viram isso aqui. Maduro faz lei contra fascismo para punir a oposição. Maduro pretende apresentar um projeto de lei ou legislativo para combater o fascismo. Você já ouviu o Lula falar alguma coisa parecida sobre fascismo? Não. Em resposta aos protestos da oposição contra o seu governo. Vocês sabem que o segundo inquérito que o Xandão abriu dos inconstitucionais foi do atos antidemocráticos. Quase atos fascistas. Depois virou milícias digitais. Maduro anunciou a criação de um alto comissariado de Estado contra o fascismo e o neofascismo para apresentar à Assembleia Nacional um projeto de lei contra essas expressões na política e na vida nacional. Isso é uma resposta aos atos de violência que o país sofreu em 2014, 2015 e 2017. Vocês já ouviram esse discurso aí sobre uh, protestos? Que foram chamados de atos de violência e que justificam uma legislação para perseguir opositores, ou que justificam a perseguição de opositores, só a familiar, não. Os atos a que ela se refere são manifestações contra o governo de Maduro. Centenas de pessoas morreram. Segundo Rodrigo, os protestos tiveram graves consequências para a economia. Blá, blá, blá. Vocês ouviram alguma coisa parecida depois dos 8 de janeiro? Como justificativa para a criação da lei, o vice-presidente citou o crescimento de movimentos fascistas em outros países, tendo em conta a situação internacional, cuja paz e estabilidade estão ameaçadas por expressões neofascistas que apodrecem nos centros do poder que tomam, que servem o norte global. Na Venezuela, nem o fascismo nem, não passarão. Não passarão, vocês já ouviram essa expressão, não passarão. E enquanto isso. O é, Maduro indo para o terceiro mandato consecutivo, não tem mais limite de, de, de mandato. É, mas você deve lembrar no Brasil. No Brasil, as pessoas foram presas sem lei. O Maduro aqui pelo menos quer fazer uma lei. O Alexandre nem isso. Ele não precisa de lei. Ele prende sem lei. Ora, o Gilmar Mendes vai para a TV portuguesa. Dizer que não teve tentativa de golpe, mas vai lá e prende e manda gente por 17 anos, pai de família, para prisão por golpe, por abolição do Estado de Direito. Ele não precisa fazer uma lei. Ele pega uma lei qualquer na prateleira, mesmo que ele saiba que não houve violação daquela lei, ele usa. Mas vocês entendem que a Venezuela e o Brasil é a mesma coisa, é a mesma situação, mudam os meios. O Maduro tem a Assembleia Nacional na mão. Então ele dá essa aparência de legalidade. No Brasil, a aparência de legalidade, como eles não têm o Congresso na mão, eles dão um jeitinho brasileiro. E aí vão para esse judiciário que é aprovado por 17% da população. Mas é a mesma coisa. No Brasil não tem o Legislativo, mas o Judiciário e o Executivo estão alinhados. O Ministro da Justiça era do Judiciário e o Juiz era Ministro da Justiça, do Lula. O Congresso é, está só amedrontado, mas ele ainda não é totalmente controlado, é uma parcialmente comprado, mas ainda não é totalmente controlado pelo regime. Mas se fosse, no Brasil ia ter lei antifascismo também. A outra notícia que está aqui é, são as prisões. Né? A gente é, usa o, o Henry. Alviarese, presidente do partido da oposição Vente Venezuela, a ex-deputada Diagnora Hernandes Daniel Silveira, alô, alô, por supostas ligações com planos violentos para próximas eleições. No total, sete membros do partido foram detidos: assessores da Maria Corina Machado, que é a opositora do Maduro, e ela está inelegível. Opa. Vocês estão familiar? Principal candidato de oposição inelegível e seus assessores presos? Quantos assessores do Bolsonaro estão presos? Aqui nós falamos no último programa do Mauro Cid, o tempo todo falamos do Felipe Martins que está jogado na prisão sem motivo aliás, com o Alexandre sabendo que é ilegal, que os fatos que foram utilizados para a prisão dele são mentirosos. E ninguém tá nem aí. Ou oh, Câmara, preso, vários outros. Lá tem deputado, aqui tem deputado preso também, Roberto Jefferson, ex-deputado, presidente de partido, presidente de partido no Brasil também. E a situação, enquanto essa situação surreal acontece, o governo brasileiro. O governo brasileiro. Cadê o governo brasileiro? o governo brasileiro faz um mise dizendo ai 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 Brasil e a Colômbia um mise e a Venezuela fica revoltadinha repudia o comunicado do Brasil a Venezuela classificou como intervencionista a preocupação dos governos do Brasil e da Colômbia pelas restrições aos candidatos de oposição O Brasil só falou assim, ah, é, não está pegando bem isso aí, mas ficou quieto. A condenação não foi dos outros lugares. E há muita coisa para falar de Venezuela, mas a gente não pode deixar de falar sobre a questão da embaixada, porque a gente estava falando da embaixada, da suspeita do Bolsonaro se refugiando né, na embaixada da Hungria e na Venezuela. se Vários Perseguidos políticos foram se refugiar na embaixada da Argentina. E daí, o que, que o Maduro fez? Cortou a energia na embaixada da Argentina. Tem dúvidas de que isso aconteceria no Brasil caso Bolsonaro estivesse na embaixada da Hungria? Eu não duvido nada que o Brasil rompesse relações com a Hungria. É, então, isso é a mesma coisa. É o mesmo vírus. Mudam os meios. Tem vírus que pega mais o pulmão, tem um que pega mais o estômago, tem um que pega mais a pele, tem um que pega mais. E por aí vai. Manifesta em cada pessoa de um jeito. E a Argentina pedindo sanções, e o Brasil e a Colômbia ficam nesse rem. reme Então, só para finalizar, a gente já estourou muito tempo aqui do programa, para eu mostrar um outro aspecto desse vírus, é o aspecto anticristão. Porque eu estou falando aqui de Venezuela, mas eu quero que vocês vejam, vejam o que está acontecendo também na Nicarágua. Outro amigo do Lula. Elogiadíssimo pelo Maduro elogiadíssimo pelo Lula. Então, Maduro é o da democracia relativa, vocês não se confundam. O Maduro é o da democracia relativa. O Ortega é o outro que ele elogia também. A ditadura da Nicarágua volta a proibir celebrações de Semana Santa. A Nicarágua proibiu as celebrações... Públicas de Semana Santa da Igreja Católica pelo segundo ano consecutivo, em meio a outras medidas repressivas que também afetaram organizações protestantes, não são só os católicos. Tradicionalmente, durante a Semana Santa que antecede a Páscoa, a Igreja Católica organiza coloridas procissões religiosas nas ruas das vilas, em toda a cidade de Nicarágua. No entanto, o regime, liderado por Daniel Ortega, amigo do Lula, tomou medidas para limitar essas celebrações, restringindo ao interior dos edifícios da Igreja. Recentemente, a vice-presidente Rosara Murilo, esposa do Ortega, lá a vice-esposa dele, indicou que as autoridades substituirão as procissões religiosas tradicionais por procissões populares, que propagam a ideologia comunista. Em resposta às críticas de perseguição à Igreja Católica, Murilo afirmou que, se estão prendendo um padre, deve ser por algum motivo. O governo Ortega também tem direcionado medidas repressivas não apenas à igreja católica, mas também às organizações protestantes. Desde 2021, o governo fechou evangélicos aqui, né? Desde 2021, o governo fechou, e dissolveu 342 organizações religiosas, sendo a maioria delas organizações evangélicas. Essas ações fazem parte de um padrão de fechamento de honk, 256 organizações evangélicas encerradas desde então. Vocês estão ouvindo isso? que eu falo que é o mesmo vírus é a mesma ideia quando vocês virem o que está acontecendo com Silas Malafaia quando vocês virem o Barroso dizendo que é preciso acabar com o abuso político das igrejas quando você ouviu o Lula dizendo que o Deus do Malafaia não é o Deus dele lembrem isso que eu não podia falar durante isso aqui isso que eu não podia falar durante as eleições era proibido na Jovem Pan o jurídico diz tinha ordem do TSE proibindo falar isso agora eu vou falar, agora eu posso falar que eu não estou mais na Jovem Pan então graças a vocês que me apoiam, por outro lado eu preciso do apoio de vocês então agradeço imensamente a audiência, peço mais uma vez, faça um encarecido apoio porque está sendo necessário pedido para que vocês apoiem peço mesmo que vocês apoiem o link está aqui na descrição. Você tem como me apoiar. Tem duas formas de me apoiar: uma para quem pode mais e outra para quem pode menos. Mas se todo mundo apoiar, pô, vai ficar muito melhor. O tamanho do peso nas costas diminui e eu posso fazer muito mais. Obrigado pela enorme audiência. Até o próximo Paulo Figueiredo Show, na terça que vem, que eu vou fazer direto de Washington DC. Eu vou parar ali o dia para fazer o Paulo Figueiredo Show com vocês. Até lá.